encontramos o tesouro. Aqui deve ter um mirante aí, ó. Cara, é um monte de pedra empilhada uma sobre a outra. A beleza da natureza. Eu já vou ligar mesmo. Fala que foi um bicho. Um bicho homem. Vai ser bom pra rir depois. Ah? Ficou perfeito, mano. Tudo é natural. Fazer desentabilizado o YouTube. Contém. O vídeo vai cair. É. Impróprio para crianças. Um dia eu tava gravando a capoeira. E aí eu tava no coreto, assim, nos degraus ali. E no final as meninas que estavam embaixo começaram a acenar a mão assim pro alto. E tipo assim, pegou na câmera, então foi meio que a encerração do vídeo, assim, na hora certa.